Em meio a grandes expectativas em relação a Sekiro Shadows Die Twice, algumas pessoas tiveram suas expectativas esmagadas em meio a um grande número de fãs que aguardavam e ainda aguardam jogos chamados estilo Souls, que é basicamente um conjunto de mecânicas de seus jogos colocados pela From Software, isso a grande mente por trás Hidetaka Miyazaki. Estilo Souls surgiu em meio que apenas algumas desenvolvedoras se arriscavam em colocar mais desafio e uma dificuldade obrigatória em seus games. Assim, acabou popularizando o gênero e tendo seu grande boom lá em Dark Souls, embora o seu gênero tenha surgido desde o Demon Souls. Essa dificuldade criou uma grande fanbase e em 2017 e 2018, grandes expectativas em torno dessa fanbase veio em relação aos anúncios de jogos novos. Um novo Bloodborne, talvez? Um jogo aos moldes de Dark Souls ou quem sabe até um possível Dark Souls 4. E então, um anúncio foi feito, Shadow Die Twice. Fãs foram à loucura na expectativa de um Bloodborne 2. Outros, mais realistas, apostaram em títulos mais antigos da From Software. E em 2018, surgiu Sekiro e muitos se decepcionaram. Eu sou o Hades e hoje nós vamos falar do porquê o Sekiro vai ser possivelmente um incrível jogo, mesmo totalmente fora dos padrões e moldes de Dark Souls. E o porquê que se você ainda tá com o pé atrás, ou está chateado pelo fato desse jogo não ser o estilo Souls, o porquê que você deve reconsiderar essa ideia e apostar que Sekiro vai ser possivelmente um excelente jogo. E antes de eu começar esse vídeo, eu peço apenas o like de vocês rapidinho aqui embaixo e se inscreva no canal, baixe o aplicativo se quiser receber as notificações sem depender do BugTube e vambora para o vídeo. Ser tirado da zona de conforto e ter as suas expectativas quebradas não é algo que todos aceitam com muita facilidade. E Sekiro faz isso, inicialmente mostrando para o que veio, em entrevistas são reveladas mais detalhes importantes sobre o game, e alguns desses detalhes intrigando o jogador, sendo no dia 18 de agosto agora uma demo revelada para o grande público, onde teremos mais certeza e a identidade do que virá a ser Sekiro. Porém, mudanças acontecem, e em Sekiro elas foram fortes, principalmente para os fãs que esperavam o gênero Souls. A primeira grande dela foi que o jogo possuía moldes de ação e aventura, bem diferente do que estava sendo feito há anos atrás pela From Software em seus jogos com aquela pegada de RPG. Isso já foi o suficiente para uma grande parte dos fãs quererem odiar o jogo, mesmo antes dele ter sido totalmente mostrado. E agora, fontes dizem ter visto gameplay da demo e uma das maiores características da série Souls foi removida, a barra de estamina. Cada vez, Sekiro parece se distanciar mais dos seus games anteriores. Mas por que diabos mudanças devem ser feitas? E por que a gente não deve se importar em termos um jogo totalmente diferente de Dark Souls? A resposta é simples e leva apenas duas palavras. Hidetaka Miyazaki. Hidetaka Miyazaki é o real motivo de gostarmos tanto de Dark Souls, Demon Souls e Bloodborne. Afinal, foi ele que fez esses jogos. E o seu estilo, o seu jeito de fazer as coisas acontecerem, como o combate, movimentos fluidos e bem feitos, sem contar a maravilhosa forma de contar uma história e colocar elementos e personagem na sua trama. E com Hidetaka Miyazaki eu posso dar, por exemplo, dois exemplos diferentes. Um próprio mesmo dentro do mundo dos jogos. Eu gosto muito de citar, por exemplo, o Kojima. Embora eu não seja a melhor pessoa para falar de sua grande obra, eu sei a importância e a fama que ele tem. E hoje temos aí revelado Death Stranding, colocado cada vez mais consumidores na expectativa e os deixando intrigados. Um jogo muito esperado e falado. E isso se deve inteiramente a quem fez o jogo, Hideo Kojima. Não interessa se o jogo pode ser parecido com Metal Gear ou não. É o Kojima e isso já é um motivo suficiente para esperarmos uma boa obra. Uma obra maluca e bizarra aos mods que Kojima faz. Outro exemplo fora do mundo dos jogos é Quentin Tarantino, o meu diretor favorito de filmes. E Tarantino, ele explora alguns temas diferentes em seus filmes. Um exemplo ótimo aqui para esse vídeo seria Django Livre e Kill Bill. Temos Django, um filme lá totalmente voltado para o faroeste, e Kill Bill, que já tem uma narrativa assim, um pouco diferente, voltada para a parte oriental, Japão e etc. Mesmo com diferença, esses filmes são bons. Por quê? Pois tem a identidade e o jeito de fazer filmes de Tarantino. A mesma coisa a gente pode aplicar ao Sekiro.
podemos ter um jogo totalmente diferente de Dark Souls, e teremos, com elementos de stealth, gancho para subir em locais menos acessíveis, ação e aventura, e sem possivelmente a clássica barra de estamina. Mas o polegar, o dedo de Miyazaki está ali, sua marca, sua identidade, e é isso que deve importar. Isso que deve aumentar a expectativa pelo jogo. Explorar novos ares e mudanças sempre devem ser bem-vindo. Quebrar rotina é uma coisa difícil de se fazer, e muitas vezes, e por facilidade mesmo, optamos seguir a mesma mesmice de sempre. Mas deixar um autor explorar novos horizontes pode ser difícil, mas necessário. Miyazaki precisa reinventar, inovar seus temas, e se a pressão sempre for por jogos do mesmo estilo, isso acaba pesando em suas costas, e isso pode afetar a qualidade de sua obra. Fazer coisas por obrigação nunca sairá tão bom do que por sua livre vontade. Porém, podemos esperar que Sekiro será um grande jogo, pois mesmo com os principais elementos Souls que tanto gostamos parcialmente removidos, ainda temos Miyazaki no projeto. Sua identidade está lá. Ainda teremos a dificuldade, variedade de inimigos, chefes épicos, narrativa boa, porém um pouco mais direta, e aquela movimentação fluida do personagem principal, que é uma das maiores qualidades da série Souls. A parte visual e operacional. Uma das coisas que mais chamam atenção em seus jogos é a fluidez e a batalha totalmente divertida. Muitos nem sequer sabem uma linha resumir a história de Dark Souls, mas seguem em frente jogando o jogo por diversas vezes, apenas pelo desafio e diversão do combate. E isso, apenas no teaser de Sekiro, já podemos perceber. Meu aguardo pelo jogo, ele é bem grande e sem dúvida um dos jogos mais esperados para mim em 2019. Sou apaixonado pelos trabalhos de Miyazaki e sei que não iremos nos decepcionar com sua nova aposta. Mas isso não quer dizer que os jogos Souls devem ser extintos e não mais produzidos. Isso pra mim não deve acontecer, porque eu também gosto muito desse estilo. E o próprio Miyazaki já deixou falado em entrevista que podem existir jogos Souls nos próximos anos. Então, deixemos o homem seguir a sua ideia e colocá-las em práticas, que será uma experiência incrível para os jogadores e para o mundo dos games em si. Mas eu quero saber a opinião de vocês. Essa aqui é a minha opinião, e eu quero saber se você está esperando pelo jogo, ou se você está meio infeliz por ele não ter sido um Souls-like, ou se você acha assim como eu, pelo fato de estar o Miyazaki no projeto, ser o Miyazaki que está produzindo ali de frente o jogo, ele automaticamente já vai ser provavelmente muito bom. Então, não se esqueça de deixar os seus comentários aqui. Eu fico por aqui então, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Até o meu próximo vídeo, e fui.